Sônia passando no canal hoje com a receita que já está no ar, já está disponível aí para vocês. Podem correr para a descrição, clicar no link aí. Essa pasta aqui, gente, maravilhosa, com apenas um ingrediente. Eu vou estar deixando na descrição aí o link de como fazer ela e o sabão que eu usei para fazer, porque muitos vão querer fazer ele também, falar, nossa, Vânia, rendeu muito, você usou só ele. Gente, rendeu aqui 5 pastas de 500 gramas cada. E o canal tá nesse novo formato, hoje eu voltando aqui, tô voltando usando ela aqui para vocês, tô com um pouco de louça suja ali. Então tem muita gente que tem dúvida, né, quando a receita vai pro ar, volta para os comentários, fala, Vânia, o que que eu posso estar usando essa pasta? Então, gente, de antemão, na pia para tudo, viu? Que seja uma panela, que seja um inox, na panela de inox, vidro, todos os talheres, pratos, copos, para tudo. E se quiserem também, eu quero limpar o meu fogão, pode passar o paninho nela, limpar o fogão, limpar a geladeira, limpar o que vocês quiserem, ela é potente. Lavar banheiro também, né, que passa a bucha aqui, vai para as paredes ali naquele rejunte que tiver encardido, dá também. Então o canal tá vendo assim, receita vai pro ar e a gente voltando com possibilidades para vocês, porque agora é só correr para a descrição, clica no link da receita e compartilha bastante, né, porque no momento que vocês compartilham a receita, vai chegar em pessoas ainda que não viram ela ainda, tá bom? Compartilhando é dessa forma, vai chegar em alguém, aquele ali vai fazer a receita, de repente está passando alguma necessidade, fala, nossa, é a receita que eu precisava. Necessariamente, você não precisa fazer a receita que eu fiz. Se você tiver um sabão caseiro aí de ótima qualidade, aquele sabão que entrou sebo de boi e banho de porco, ou então aquela gordura saturada bem grossa, dá para fazer, vai ser só ele na receita. Então, é mil e utilidades para vocês assistirem esse vídeo e fazer essa pasta, né, para sua economia doméstica ou então para vender. Então, compartilhamento de vídeo, gente, é nesse formato. No momento você fala, ah, não vou compartilhar, não. Compartilha, joga no seu grupo de WhatsApp aí, na família, fala, nossa, ó, lembrei ali da minha tia que tem lá, fez uma bacia de sabão lá, usou 6 litros de óleo, tá lá, de repente não tem uma pasta de boa qualidade, vai pegar aquele sabãozinho dela lá e vai fazer, né? Então o canal tá passando possibilidade de várias formas. Nesse vídeo hoje, além da pasta, que eu vou fazer o teste dela agora ali pra vocês, lavando umas louças, eu quero mostrar também, gente, aqui, uma, duas, três, quatro receitas que vai ficar disponível aí na descrição para vocês também. Olha isso aqui. Para vocês que não mexem com soda, vou estar deixando o link da amida 60 caseira. Vamos fazer a amida com 2 ingredientes. E aqui já é um detergente clear com ela no mesmo vídeo. Faça a amida e já ensino a fazer. Não dá diferença de cor, não dá nada no fundo. Então, nesse formato, para vocês que não mexem com soda, vai fazer uma boa economia. Aqui, gente, usando a amida também. Eu comprei 1 litro do sabão Omo do Mercado Líquido e levei para quase 5 litros, usando a amida 60 também. Então, aqui também vocês vão poder economizar. Falar, nossa, Vânia, me interessei. Olha isso aqui. Porque esse sabão é muito caro, né? Vocês vão comprar aí 3 litros, quase 40, 35 a 40 reais. Gente, um caminhão fazendo barulho. E aqui só 1 litro, é o galão aqui, quase cheio. Né? Que esse galãozinho aqui é para 5 litros. A receita rendeu 4 litros e meio. Então, super recomendo a vocês a fazerem, tá bom? Na descrição também o link dele. Meu Deus, é um caminhão ali, treco, treco. Dá uma paradinha só para ele parar de fazer barulho. Gente do céu, o caminhão parou de fazer barulho. Então, como eu tava falando para vocês, né? Possibilidade de tudo quanto é forma que o canal tá passando hoje para vocês. Esse aqui é de sabão altamente cremoso e perfumado, sabão odor de rosas para você. De repente, não tem amaciante, sem soda também. Fez o sabão e falou, nossa, Vânia, minha roupa ficou muito perfumada, macia e perfumada. Outra receita também. Olha que lindo. Esse sabão líquido também, usando o sabão caseiro. Só um ingrediente aqui na receita. Vai estar disponível aí para vocês. Olha que lindo. Então, o canal tá nesse formato. Possibilidades para as duas formas. Para quem não mexe com soda e para quem mexe com soda, né? Passando todas as possibilidades que a gente pode aqui e tirando dúvidas, né? Porque sempre que a receita vai para o ar, voltam para os comentários. É na hora.
Porque realmente tem que ter, né, curiosidade mesmo de saber para que serve, o que pode ser usado. Só que no vídeo, abençoado, a Vaninha tá falando tudo, mas às vezes algumas pessoas aceleram o vídeo e não assistem um vídeo por completo. Agora é o cachorro batizando o vídeo. Aí volta para os comentários. É bom que assista o vídeo por completo também, para não restar dúvida, tá bom? Agora eu vou virar a câmera aqui para lavar um pouco de louça ali para vocês, enquanto meu cachorro batiza o vídeo. Gente, olha aqui, tá aqui a nossa pasta, a buchinha aqui não tem nada. Ó. Eu recomendo também a usar a pasta depois de 3 dias, porque essa aqui, gente, ó, ela tá rodando, tá, vai poder desenformar. Olha isso. Será que vai endurecer? Sei não. Ó. Olha que perfeição. Deixar aqui. Vamos aproveitar a árvore que já tá aqui, ó. Vamos ativar. Vamos desde um copo. Vamos molhando, saboando. Gente, aqui no Goiás, na época das mangas, aqui tá uma mosca. Olha aqui. Tem que ativar bem. Vocês não têm noção. Copinho do cappuccino da Sara. Sara que tá gravando aí, viu, gente? Vou dar uma... Eu só tô pegando essa água aqui também na frigideirinha, gente, porque nela não tem gordura, viu? Senão não estaria pegando. Dá mais copo. Ó. Olha aqui. A Sara vai focar nela aqui de novo. Olha esse aqui. Ela tá bem firme. Pra pegar tá dando até trabalho. Ó. Ó, mais um copo. Né, que a gente vai gastar uma pasta dessa que já dura muito tempo, viu, gente? Muito. Agora eu vou dar uma enxaguadinha aqui pra vocês verem. Aí eu quero ver se vai ficar limpinho. Porque às vezes, dependendo, gente, faz embaçar, né? Olha isso. Olha o brilho. Aqui, vamos pro troço, esse de plástico então, ó, você sente que o bichinho não tem gordura nenhuma. Olha isso, vamos aqui pra Chiquinho. Gente, isso aqui é filha única, as outras já quebraram todas, irmãs, ó, pensa, olha aí. Limpinha. Copinho das netas. Olha isso. Depois eu coloco no escorredor. Agora eu vou passar aqui pros garfos e facas para vocês verem também. Tem gente enjoada. Se não ficar brilhando... Olha esse aqui, vou aqui de novo, vou passar mais um pouquinho. Olha aqui, passa, parece que não tá tirando nada. Ó. Olha aqui. Vamos olhar aqui, porque o trem tá bonito pra ninguém, né? Pra gente desperdiçar a água. Ó. A gente não vai lavar toda a louça, não. Vai mostrar, né, um pouco aqui pra vocês. Que dá pra usar, mas é tudo aqui, viu? Faca, ó. E querendo ou não, esse aqui é inox, né, gente? Ó, esse aqui não é de prata, não. Inox. Na hora que a gente enxaguar aqui, vamos ver o brilho que vai dar. Olha isso. Esse aqui já é de plástico, dos bebês. Olha aqui, vamos enxaguar pra gente ver. Você vai dar brilho? Ó. A bichinha com a pontinha torta.
fique gordura não. Só que a gente tem que pegar em um pacote, né? Porque não tá podendo gastar muita água não, né? Senão isso aí tá feio. Olha isso. Gente, super desengordurado, ó. Vou colocar aqui, só vou num prato agora. Vamos lavar aqui, gente, até teflonadinho, né? Não pode passar esse lado não, viu, gente? Tem gente que acaba com essas frigideiras. Vou passar aqui de novo, ó. Vamos pra lavar tudo. Deixa eu ativar aqui. Não pode passar aqui dentro bucho nem bombril. Senão, né, bichinho é cara e não dura nada. Olha esse aqui, ó. Perfeição. É difícil dando trabalho, vai sair da mão. Dela a gente pode passar aqui, já pode passar um bombril esse lado da bucha, ó. Mas dentro não. Porque querendo ou não, né, dá uma queimada no fundo, né? Vou pegar mais um pouquinho. Sem tirar, né, gente, o antiaderente aqui do lado. Até o bombril aqui nesse fundo pode, viu? Olha lá, já arrancou o amarelo, ó. Pastinha, gente, quando vocês verem esse sabão que eu usei pra fazer a pasta. Fala, Vânia do céu. Arrancou o amarelo todinho. Só com a pontinha da bucha, ó. Olha isso. Criando, tem que tomar conta da bichinha, que a bichinha foi cara. Filha única, olha isso. Então aqui já dá como peixe do alumínio, né, abençoado? Por dentro, nunca passar nada. E quando for guardar ela também, não colocar uma panela dentro da outra, não. Deixar ela solo, viu? Olha isso. Então, gente, ficou perfeito, né? Quero que lave mais um prato. O canal da dona de casa não preocupa com o tempo. Eu vou num pratinho aqui agora. E tá aqui do mesmo jeito. Ela tá querendo sair no pote. Olha isso. Olha o tanto. Olha o prato. Eu acho que a gente já lavou quase tudo aqui. Ó. Pratinho que a Vânia esqueceu lá, queimou um pedaço. Gente do céu, eu tô mostrando tanta coisa aqui hoje pra vocês. Ó. Esses bichinhos aqui também dá trabalho, ainda mais se tiver engordurado. Olha isso. Perfeito. Ó. Aqui pra finalizar o vídeo. Mesmo assim, não desprezei o bichinho não, viu, gente? Só porque queimou um pedaço. Olha isso. Ó. Espumando tanto que dá trabalho de tirar. Olha, gente, só ficou dois aqui. Agora a Vânia termina. Deixa eu colocar aqui. Passo pro escorredor. Gente, mas que é aprovado. O Peter vai batizar aqui o nosso vídeo bem no final. Mas que é aprovado a nossa pasta. Olha aqui. Tá aqui do mesmo formato. Pode lavar meio mundo de louça, lavar pano, lavar o que quiserem, né? Dá muito like no vídeo aí, gente. Compartilha bastante nas redes sociais, tá bom, meus amores? No mais, fiquem com Deus.